que nos impulsiona a pôr em movimento os elementos e a reconstruir o mundo. Que importância damos à saúde? A uma boa e suficiente alimentação. E a uma proteção em todas as situações da vida. Com que ideias reduzimos o consumo de energia e protegemos o nosso clima? Como mantemos nossas valiosas infraestruturas? Como conciliar amor e planejamento familiar? Uma vida merece ou não ser vivida, apesar da doença? Também para as pessoas com esclerose múltipla? Fazemos estas perguntas como pesquisadores todos os dias. Procuramos as respostas no mundo das moléculas. Descobrimos a possibilidade de bloquear o acesso de sangue aos tumores e, ao mesmo tempo, inibir a divisão celular. Queremos, deste modo, fazer parar seu crescimento. Com isso, desenvolvemos uma terapia eficaz contra vários tipos de câncer. E o desenvolvimento continua. Porque cada vida é importante para nós e queremos que seja mantida. Ajudamos a assegurar no futuro a alimentação da humanidade. A população mundial não para de crescer, mas a área cultivável é cada vez menor. O arroz é um alimento básico para mais de 3 bilhões de pessoas. Promovemos a introdução de novas variedades de arroz. As nossas sementes de arroz proporcionam plantas particularmente vigorosas e produtivas. O mais importante para nós é o know-how dos nossos colaboradores. Porque a criação de uma nova semente e a proteção das plantas é uma arte que requer intuição e experiência. Materiais inovadores melhoram a nossa qualidade de vida. E nós descobrimos continuamente materiais que nos abrem novas perspectivas. A nanotecnologia confere aos materiais propriedades surpreendentes. Os nanotubos de carbono tornam o alumínio quase tão resistente quanto o aço, mas somente com a metade do seu peso. Os nanotubos de carbono são um material para a construção de visões. Eles poderão ajudar a construir arranha-céus gigantescos, cujo tamanho ultrapassará o limite atual de 800 metros de altura. Estamos cientes da nossa responsabilidade especial como empresa que atua no mundo inteiro. A atuação sustentável é um dos elementos fundamentais da nossa política empresarial. Investimos na proteção do clima e em mais de 300 projetos sociais no mundo inteiro. Dedicamos o nosso trabalho às pessoas, salvando vidas.
tornando a vida mais fácil e proporcionando apoio ao longo de toda a vida. Pesquisamos para uma vida melhor e já procuramos responder às questões de amanhã. Criar algo novo partindo dos elementos. É isto que faz o fascínio da Bayer. Bayer, ciência para uma vida melhor.